que arte, mais um azulinho do dia. Fecha a boca dele, ele. É isso. Rabo reto, espalmado. Beleza. Bonitão, boquinha fechada. Isso aí. Senha. Bora. Bora pra água, garoto. No lugar dele. Equipe Pesca e Arte aí. Mais um azulinho. Boa, Lê. Valeu, garoto. Vamos lá, boquinha fechada, rabo reto espalmado, né? Pega a boca dele, fechadinho, beleza, senha, que você viu? senha, 2022, essa altura, boa, vamos lá, mais um peixinho. Um peixinho aqui, ó. Equipe Pesca e Arte. Boca fechada. Boca fechada. Rabo reto espalmado. Beleza. A senha. 2022. Bora pra água, Cleber. Peixão, hein? Muito bonito. Dá vida pra ele. Equipe Pesca e Arte. Na água. Tá bravo, hein? Valeu. Vamos lá medir mais um peixinho. Pessoal, mais um azulão bonito aqui, ó, da equipe Pesca e Arte. Boca fechada, rabo reto espalmado. Peixe bom, hein, Cleber? Muito bonito, hein? Saudável. Bonito. Senha. Bora pra água? Bora pra água, que é o melhor. Põe a vida pro peixe aí, Clebinho. Coisa linda. Porra! Valeu, moleque! A galera, mais um azulzinho do dia. Que mundo. Beleza? Boquinha fechada. Aproxima aqui, Lê. Sim. Boquinha fechada. Rabo reto espalmado. Beleza? Vamos na senha aqui. Senha. Agora vamos fazer o mais importante, galera. Preservar o bichão aqui, ó. É a equipe Pesca e Arte. Na veia, galera. Vai, filhote. Boa. Bora. Nossa, show de bola. Beleza. Deixa. Ó, alinha o rabo aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. Senha. Beleza? Sorte. Foi embora. 40,5. Beleza. Perfeito. Sem vida. Valeu, Juninho. Bruto. Ei, manco. Valeu. Aí, ó. Peixinho de primeiro azulinho. Filme inteiro. 44,5. Nossa, aí, Billy. Beleza. Vida pra ele. Aqui, ó. Valeu. Valeu. Valeu, as meninas. Valeu, manco. Certinho? Alinha o rabo na fita vermelha. Beleza. Senha. Nossa senhora, mostra a senha aí. Mostra a senha. Aí. Vida. Boa. Vai. Tá gravando? Tô. Então vem, ó. Boca fechada. Rabo espalmado. Certinho? Ó. Certinho. Senha. Vida no garoto. Vai lá. Primeira etapa demonstra fraqueza. Eu, o Juninho e o Manco.
vida na garota aqui, Juninho. Soltar. É que ela quiser. Boa. Obrigado. Valeu, Thales. Valeu, Juninho. Valeu, valeu, Manco. Valeu. Valendo. Olha lá. Boca fechada. Boca fechada. Rapaz, espalmado. 48,5. Espera só um pouquinho, Hugo. Olha lá. Pegar. Beleza? O beleza. A senha aqui. Aí, senha. Vamos pra soltura. Vou botar esse molecote na água. Preto. Ah! Nossa senhora! Foi embora, valeu, Hugo! Beleza? Vamos pra outra semana? Show de bola! Show de bola! Valendo, Japa. Boca fechada, cabo reto espalmado, 39. Aí, Japa. Sem. Sem. Foi no meio da ramagem. Valeu. Valeu. Aí. Boca fechada, cabo reto espalmado, 40,5. Espera só um pouquinho, Japa. Beleza, vamos lá para a soltura. Sem. Beleza. Pega ele aí, Japa. Ah, garoto. Valeu, Japinho. Valeu. Valeu, Guim. Alô. Boca fechada. Valendo, Gol. Boca fechada, rabo reto espalmado. Boca fechada, rabo reto espalmado. 45, era só um pouquinho. Aham. Aí. Beleza? Aqui, ó. Ó. Senha. Vamos passar a altura dele. Olha pra ele, liga pra GoPro aí. Haha, moleque! Valeu, galera! Valeu, Japa! Boca fechada. Pera aí, valendo. Boca fechada. Boca fechada. Rabo reto espalmado, 40. Rabo reto espalmado, só um pouquinho, pera aí. Aí. Olha lá, olha lá. Senha, 22, vamos lá pra soltura de novo. Aí, ó. Chegou, olha lá, cara. A garota, ó. Ah, você tá dentro, olha lá. Tudo lá? Coisa linda de se ver! Valeu, Hugo! Valeu, Japa! Boca fechada. Valendo, Hugo. Boca fechada. Boca fechada. Rabo reto espalmado, 51. Rabo reto espalmado, só um pouquinho, pera aí. Beleza? Pera só um pouquinho. Falou? Aí. Tá filmando certinho, cadê? Mano, vai lá. Fala. A senha. Vamos pra soltura. Fala, bonitão. Olha lá. Ó. Foi embora. Beleza, Hugo? Alô! Vamos medir a fêmea. Beleza? Bora! Boca fechada, rabo reto espalmado, 42,5. A senha. Vida. Foi embora! Boca fechada, rabo reto espalmado, 41. Sorte, tá medido. A senha, a senha. Aí. Boca fechada, rabo reto espalmado. Pera. Espalma ele aí. Aí. 57 lá, ó. 57, bem medido. Fechou, Gabriel? A senha. A senha. Tá rodando os números? Tá. Vai. Segura lá. Vai. Rabo reto espalmado, 46,5. Sorte. A senha, sorte. 46, Júlio. 46, vamos aqui de novo. Ó. 46, bem medido. 46. Não. Boca fechada, rabo reto espalmado. 46. A senha. Uma vida. Foi embora! Vamos embora! Boca fechada, rabo reto espalmado. Espalmado. 44,5. Certinho? Boca fechadinha. A senha, Júlio. Fechada. 54,5. Certinho. Uma senha.
Esse é 2022. Vida por aí. Vai embora, máquina. Vai embora. Valeu. Sim. Ok. Beleza. Ó. Boca fechada. Boca totalmente fechada. Isso aqui, galera, essa lista aqui vermelha, ó, serve pra isso aqui, ó, posicionar o peixe, cabeça e rabo, ó. Um pouquinho. E o que vale isso aqui, ó, o que tá aqui dentro das duas listras vermelhas é o que vale, tá bom? Olha lá, vamos pra soltura. Vai, Carlinhos, traz bem em cima aqui, ó. Aí, garoto. Bate. Bora. Bate lá. Senha. Ok. Aí, molecote, fecha a boca dele aqui, ó. Na lista vermelha, ó, o molecão com o rabinho aberto. Olha lá, Carlinha, ó. A listrinha vermelha. Opa! Volta lá, volta lá. Aí, oi. Volta aqui, moleque. Aí. Relaxa aí, garoto. Aí, ó. Na listrinha vermelha. Beleza? Olha lá, a boca fechada. Ok. Soltura. Vai lá. Em cima, Carlinha. Aí, garoto. Aqui, ó. Ok, sim. Beleza? Vamos lá no peixe. Vem cá, menino, ó, comprida. Rabo dentro da linha vermelha, ó. Dentro das duas linhas, espalmada, ó. Vamos abrir certinho. Olha lá, cabeça na linha vermelha. Beleza, ó. Aí. Tranquilo? Máquina. Ó. Vou soltar ela aqui, ó. Agora vai sair. Olha que bafé minha. Que machão, gente, que nós perdeu. Olha a boca fechada, o rabo dentro da listra vermelha, espalmado, olha lá, beleza? Olha a cabeça da menina aqui, põe, volta lá no rabo bem baixinho, volta pegando inteiro, o peixe inteiro, aí, agora vamos soltar, foi? Ó, moleque, molequinho, vem, vem fora aqui, cara. Valeu, pode bater. Sim. Aí, okay. Boca fechada. A reta espalmadinha. Aí, peraí, deixa eu espalmar o rabo dentro da risca vermelha aqui, ó. Fêmea do rabo curto. Aí, beleza, encostou lá, ó. Olha lá, ajeita o rabinho aqui. Olha lá, põe na boca ali. Põe na boca. Olha lá. Beleza? Na boca, rabo. Beleza. Ok. Soltura agora. Vem cá. Aí. Explosão. Olha lá, começou? Senha. Olha lá, senha aqui, ó. Okay. Beleza? Olha lá. Molecote. Vem cá, molecote. Deixa a boca dele aqui, ó. Olha lá. Ó, boca fechada. Rabo espalmado dentro do quadrado. 50. Olha lá. Filma a cabeça dele, o corpo dele certinho. Filma lá. Beleza? Vou soltar. Aí, galera. Desafio Pepar 2022. Senha Rui do Gigue Branco. Aí, ó. Ó, o molecão aí. Vem cá, carinho. Ô, máquina. A boleta.